Beleza? Nossa senhora, vocês viram aí, né? Eu tenho que gravar rápido porque aqui na Vila Nova, meu irmão, aqui na Vila Nova é o seguinte: é Barões a Pisadinha aqui no fundo, Gustavo Lima aqui do outro, é. Reggaeton aqui na esquina e não sei. E eu não tô criticando o gosto musical, só estou falando porque não tem como gravar vídeo, já que o som fica extremamente alto aqui e vai dar direitos autorais, eu não quero isso, certo? É. Bom, galera, vocês viram, né? Coloquei a introdução aí e que eu vim aqui para resolver a parte elétrica. Na verdade, é, veio um eletricista aqui, fez o... tô todo suado, escabelado aqui. Mão deve estar, tá... não até que tá limpa, lavei minha mão já. Até que tá limpa, tô todo, todo suado aqui, né? Bati, ó, aqui, aqui, dedão aqui, caiu um negócio do relógio bem em cima do meu dedo. para quase quebra o dedo ainda. Pai, mas doeu. Ainda bem que não caiu de que, caiu no chão e, e pingou, respingou em mim um ferro. Aquela portinhola da frente ali do do, do relógio de, de do relógio de, de passo ali, né? De marcar a energia gasta. Então. Ó, oh, seguinte, tentar gravar rápido aqui. Veio eletricista para fazer o um orçamento durante a semana. E ele marcou esse final de semana, né? Eu estou no final de semana, um tanto de equipamento, o um tanto de equipamento, caceta, muita coisa, né? É, ainda tem aqui ainda, né? <laughs> ele marcou o final de semana para vir aqui para resolver a parte elétrica. E vocês viram como é que tava, né? Eu filmei antes dele começar a mexer. Só que, gente, ele veio para arrumar a parte elétrica, tá? uma organizado, porque realmente é coisa muito errada aqui. né? Tinha muito, muito bagunçado a maioria dos fios que estavam aqui ou era de câmera de monitoramento ou era de rede ou de telefone, certo? eram esses três principais. de energia positivo e negativo só e alguns outros aí, mas bem pouquinho. ou seja, o trabalho foi para mim, meu irmão, foi todo para mim. ele veio é, tirou tudo, refez a parte elétrica que a gente fez de forma externa mesmo, tá? não por dentro das paredes, porque para quem não sabe, aqui na Vila Nova, a unidade matriz é muito antigo aqui, é um prédio muito antigo, né? muito antigo e muito, mas muito bagunçado. Se eu filmasse o, o, o relógio ali para vocês, vocês ficam abismados ali, porque aqui tem as salas comerciais é, do lado, né? tem oito, acho que, salas comerciais e em cima eu acho que tem uns 50 apartamentos. E é coisa muito antiga, muito antiga, a dona daqui ela vem só para receber dinheiro, da manutenção, não dá nada, né? E para quem fala, ah, Getúlio, cobra dela, não, ela não paga nada, ela não fala assim, ó se você quiser você sai da sala, é desse jeito, ela é bruta e grosseira, ela é bruta e grosseira mesmo, só quer que receba, receber o aluguel e pronto. E a gente está aqui há muito tempo, não vale a pena sair daqui não. Mas constantemente a gente tem que vir da manutenção, eu, eu, eu posso dizer, eu posso afirmar categoricamente a sala mais organizada em todos os aspectos aqui. Dessas salas aqui e tantos dos apartamentos é a minha. Eu garanto isso, porque é a sala mais organizada. E olha, que ainda assim é desorganizada. Eu sei que não tá num padrão tão excelente assim, infelizmente. Mas fazer o que, né? É. Então, constantemente tem que arrumar as coisas. E eu tô postergando arrumar essa parte elétrica há um tempo. Todo vídeo que eu gravo aqui no fundo, ah, esses fios, Getúlio, esses fios, meu Deus, fio passando, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. A eletricista, a eletricista veio para fazer isso eu já falei, quer saber? Quer saber? Eu vou dar um jeito aqui também, né? Puxei porque a infraestrutura, eu sei parte elétrica, até sei, mas não gosto de mexer, porque eu acho o risco muito alto, acho que o risco alto, benefício pouco, é melhor pagar alguém para fazer isso aí. Então, paguei o eletricista. Só que a parte de é, monitoramento, infraestrutura de rede, isso eu sei fazer e pra mim é tranquilo, apesar que eu odeio passar fio. Mas o que eu fiz? Eu limpei tudo aqui, dei uma geral em tudo aqui, agora vocês vão ver bem mais organizado, tá? Bem mais organizado mesmo. Inclusive a gente fez uma parte aqui só, que vai aqui pro laboratório, que tá indo direto pra, pra, pra fiação em, por dentro da parede. A gente trocou o fio, era, pra vocês terem ideia, é aquele fio rígido ainda, ó. Sobrou um pedacinho, aquele fio rígido, horrível, né? De, de trabalhar com ele aqui, ó. É o fio rígido, né? Horrível, tá? É antigo pra caramba, não se usa isso aqui mais. Aí. Resolvemos o problema, resolvemos várias coisas, inclusive o LED aqui, né? Que eu tinha da última vez, para quem acompanha, eu tinha colocado o interruptor bem aqui, ficou uma bosta, eu sei. Agora ele colocou aqui, ó, o somzão aqui rolando, ó. Aí interrompe aqui, ó. Aí, pau! Liga lá, certo? Bom, beleza, vou fechar aqui, porque senão vai dar direitos autorais, né? Ver se o som dá uma abafadinha aí. Melhorou. Então assim, ele veio, tá? Ele ficou resolvendo as partes, instalação elétrica, colocou alguns pontos aqui de tomada. Aqui, tá vendo? Arrumou ali embaixo também, apesar que a de baixo não tá funcionando. É, a ah, outra coisa também, bem, bem legal isso aí, tá? Isso, isso eu tava precisando fazer há muito tempo. A, a máquina de solda ela consome bastante, né? Todo mundo sabe disso. eu fechar a porta e ver se vai. Ela consome muito, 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 muito mesmo. E aqui tem dois ar condicionado e uma geladeira, que consome também bastante. Além do filtro, que é um filtro de motor, né? E também consome bastante. Mas quando liga a máquina, e parte dos problemas que eu tive aqui nessa sala durante os anos que eu estou aqui, é por conta disso, é por conta da máquina. Porque ela puxa muito, acho que ela é 5 mil ou 4 mil watts de potência. É muita coisa. E a fiação toda antiga, ela ia. E remendada ainda, aí ela ia deteriorando. E com o tempo, eu troquei tudo lá fora, né? lá do relógio, do, do, onde está onde tá a parte de, de é, que sai da rua, né? do relógio até dentro do, do edifício. Eu troquei dessa parte que sai da rua até aqui a entrada, que são dois fios, quatro fios que saem ali, que entram ali pela janela. Esse eu tinha arrumado há muito tempo, mas aqui dentro da sala ainda estava muito zoado. Então é, o eletricista veio para isso. Aí eu separei. Agora é o seguinte: ó, ar condicionado, tá ligado ali porque está em teste, e ar condicionado ali. Esse e essa bancada aqui estão nessa sala de cá, certo? Junto com o filtro, cafeteira, não usa tanto, certo? E. Além da a iluminação também, né? No caso, a, a lâmpada tá mais ok e a geladeira velha ali que meu pai me deu, tá? É, que ele comprou outra lá e ficou essa aí, tá? ele acabou me dando ela aí, beleza? Aí que acontece? É, ficou desse jeito porque o ar consome muito, geladeira também. Agora a máquina, junto com isso aqui tudo, consome mais, muito mais, né? Muito mais não, mas como ela força muito, acaba dando problemas. Então o que, que eu fiz? Agora, então esse na sala de lá a parte de iluminação aqui nessa sala, além das bancadas que não consome muito, e essa bancada aqui, onde tem a máquina, mais um servidorzinho aqui, fica nessa parte, nessa sala, aliás. Então eu acho que foi muito bem dividido. Essa sala não tem sobrecarga, porque aqui a gente não liga tanta coisa, assim, pesada, é com notebook, né? coisa bem levinha, é, gabinete, o máximo servidor, mas também é bem, é bem leve, de passagem, né? a proposta. Então, em relação a uma máquina dessa. Então, aqui vai consumir muito menos. Na outra sala, que vai dar uma subida na conta de energia, porque os dois ar ares de... Ares con, con, fica lá. <laughs> Deu pra entender, né? Só que aí, o que acontece? O cara terminou tudo. Eu vou mostrar daqui a pouquinho. O cara terminou tudo. E na hora que ele terminou, eu não liguei o ar-condicionado. Porque eu não tava com dinheiro pra pagar ele aqui. Eu tava com parte do dinheiro. Eu falei, ah, vamos no banco ali. E ele, a gente foi no banco e ele já foi embora. Aí que eu cheguei, deixa eu testar o ar-condicionado. que eu liguei, desarmou o disjuntor. Aí eu tive que fazer parte elétrica também, gente. Isso aqui tá no chão, ó. Isso aqui foi eu que fiz agora, que eu já tinha até varrido aqui, Eu dei uma geralzinha no chão, ó. Que tanto aqui tá bem sujo, tá? Ó, mostrar aqui. Falta só catar, né? Mas eu dei uma geralzinha aqui. Aqui é, aqui é antiga. Não né? fala que é antigo, ó, é ardrosa ainda. Sei lá como é que chama estranho aqui, né? Aí juntei aqui o lixinho. Já tinha é, juntado ali também. Ó a quantidade de fios que eu tirei, né? Eu não sei se eu filmei a parte dos fios ou não, acho que eu filmei. Ó, que eu já enrolei, né? Aqui e ali é tudo lixo, tá? E aqui é o que sobrou de rede que ainda dá para aproveitar. Mas ali é lixo, né? E tava tudo embalado ali, embolado ali. Aí eu já varri o chão. Logo eu fui ligar o ar-condicionado, o trem vai lá desarma. Aí eu fui ver aqui, né? Ó, como é que tá aqui agora? Agora deixa eu mostrar aqui a parte realmente que interessa. Tava aqui em cima, ele não fez aqui. Ele não arrumou aqui, que é justamente que vem lá de fora até aqui. Aí eu tive que refazer aquilo ali. Foi o que fiz agora. Tá, eu não gosto de parte elétrica, mas o cara tinha ido embora. Aí eu fiz ali. Tá, tem um disjuntor aqui que registra que tá na sala inteira, certo? E tá aí ligado, né? Pra desarmar e armar quando necessário. Só que acabou que eu tive que fazer essa parte. E o que foi feito aqui agora? Pera aí. mais um, cadê aí? Pô, beleza, né? Aqui vocês lembram que tinha um fio de rede passando aqui. Pronto, gente, acabou. Certo? Acabou. Não tem fio de rede mais. Tem um fio de rede só, que é esse branco. Que eu, tive, eu tinha tirado ele, mas eu acabei colocando ele de novo. Porque essa impressora que eu uso aqui, ela é a rede, mas não é o wireless. Tá? Então, por conta disso, eu tive que puxar um cabo de rede. Não teve jeito. Olha a decoração, gente. Não sei se vocês viram a decoração do Natal que fizeram. Ó. E a ideia de quem? É do Renato. Lógico, né? Aí. Depois fala que rouba memória. o Renato colocando memória de quanto aqui? Bixota, bicho safado. Quer ver? Olha lá, é 2GB, não, 1GB um de DDR2. Pô, oh, o bicho é safado, olha, usando memória da loja para fazer graça, velho. Não, tem mais aqui pra vocês verem. Eu comprei uma pizza aqui pro cara, pro eletricista. para nós comer, aliás, né? Não, a gente, a gente tá aqui desde as 8 da manhã. Agora são 4 da tarde. Ele foi embora, às umas 3h30 mais ou menos. Aí aqui também, ó. ó a decoração do Renato. Eu sei que... eu vou copiar, eu vou copiar. Aqui, que quando é que essa aqui? 512, o Renato safado, olha, pegando a memória e colocando aqui, depois ele fala que a gente rouba a memória, né? Tanto memória, a gente não falta, né? Não falta jeito lógico, né? De tamanho pequeno. Mas aí, ideia do Renato, o que vocês acham? Aí, galera, a professora ela não é o wireless, tipo, puxar um cabo de rede. Mas ok, ficou só um cabo. Agora eu vou mostrar ali o que realmente todo mundo que tá de frio! Vamos ver o que vocês acham. Tá aqui, né? Os dois fios, como eu falei, eu puxei tudo de externo já. Desde a caixa lá até aqui, externo. né? passa por canaleta lá no fundo. Tem um corredor aqui no fundo, atrás da janela. Tem um corredor onde fica o carandiru, né? a só a pilha de carandiru aqui. E nesse carandiru ali eu puxei o fio até aqui dentro. E um é dessa sala, esses aqui. E esse aqui, de 6 mil Não, acho que é. Acho que é de 4mm mesmo, né? Esse aqui, aqui pra essa sala, tá? Por quê? Porque as paredes aqui, gente, é muito grossa, é, um... é muito antigo, ó. A grossura da parede, ó. Se liga na parede do banheiro. Aqui. Tá vendo aqui? Lá do fundo é a mesma coisa, não tinha como. Aí tinha aquele buraquinho ali que eu já puxei dali, porque aqui eu, tinha, eu teria que puxar pela, pela janela. Tem aquele conduíte ali, mas eu acho que ele tá entupido, tá? Aí tinha que puxar pela janela. E antigamente era aqui, pra vocês terem ideia, o fio eu passava por aqui, ó. Por aqui, ficava comendo aqui, tá? Ficava comendo aqui com a porta. Porque essa porta é bem molinha, né? Não tinha problema, mas ficava comendo aqui. Eu tirei agora, mandei tirar isso aqui agora. E aqui também tinha a central. Eu tô sem central agora, né? Mas amanhã eu já resolvo isso aqui. Vou comprar outra central, central uma de alarme, uma toda online. Assim como o DVR também, tá não. Já comprei, tá? Amanhã eu consegui a entrega amanhã, tanto do alarme quanto do do DVR, né? E quanto do alarme. Então já todo. O mesmo padrão. Porque eu uso DVR e alarmes das lojas. É um só, é uma marca só. E aqui na Matriz é a mais antiga. Então, quando eu comprei isso aqui, é antigão. Aí eu vou tirar isso aqui e trocar, né, colocar um que eu uso o mesmo aplicativo para gerenciar tudo, os mesmos aplicativo. Aí, tanto o DVR, um só aplicativo eu consigo ver todas as unidades, né? E uma e e, e um aplicativo eu consigo controlar todas as centrais de alarme, certo? E colocar tudo sensor sem fio também, que sabe mais em conta. Agora é a hora. De fato, ó, aqui era fiação, ó, agora ficou das câmeras lá em cima de monitoramento. Esse preto aqui é de energia, tá que vai para a máquina, mas ali em cima é de monitoramento, ele não me incomoda. Mas olha isso, gente. Caraca! Ficou só o fio da energia aqui da sala, tá? Agora só esse aqui e o de rede. -tô, não pode encostar não, não sei o que, não sei que. Esse... Essa fiação aqui é a Cat 6 e ele só tá aqui pra... por questão da impressora. Então, foda-se, não tem diferença, tá? Mas olha a diferença que ficou já, né? Ficou bem melhor. Ficou o ideal? Não, mas ficou bem melhor. A sala não é minha, nem quero ter essa sala, a propósito. Então, nem quero comprar, né? Que eu quero dizer. Então, assim tá passar de bom, certo? É, para quem não sabe, gente, isso aqui eu abri essa porta aqui, tá? Nossa, o poeirão que Deus, mandei abrir isso aqui, você não faz ideia, tá? De abrir isso aqui para ter as duas salas, né, acesso uma a outra, tá? Então, olha a diferença que ficou em relação ao que tava, né? Vocês viram no começo do vídeo aí. Então, eu tirei tudo, limpei tudo, agora tá zerinho, a rede, a infraestrutura tá OK. Só preciso de um cabo de rede para lá, se Necessário puxar mais alguma parte de rede, eu coloco uma hubzinha ali atrás no balcão que vai servir muito bem, não vai ter problema, porque eu não, eu não transmito dados, né? Quando eu fiz essa fiação e por, por que, que tava desse jeito? A propósito, uma coisa muito antiga que, que a unidade já tem 13 anos, 2008 foi anos 2008, mas assim, até tem 13 anos, vai mais ou menos. E na época, o é, wireless não era uma coisa tão comum, é, internet não era uma coisa muito boa. O que mais? Backup, banco de dados, né? Ter uma, uma estrutura de banco de dados, de armazenamento, era muito caro, então era mais fácil ter um NAS ou um servidor é, que, que eu pudesse transportar arquivos pela rede. Tanto que a minha suíte que está ali é mil. É mil, barra, acho que é mil barra mil, né? Não é 100 barra mil, não. acho que é mil barra mil. Que era pra ter uma rede, a fiação toda Cat 6, essa, os fios de rede toda categoria 6. Isso aqui era pra eu usar muito a rede, porque o wireless não era uma coisa tão comum na época, por incrível que pareça. Hoje em dia, ah, e outro fator muito importante, eu usava a porcaria do GFIL. E a porcaria do GFIL, eu tinha um servidor aqui que eu precisava ficar 24 horas com ele ligado, né, pra armazenar o banco de dados do GFIL. E por causa disso eu precisava de cabo de rede, porque na wireless o GFIL, mesmo estando na mesma rede, não era remoto, era uma bo... ele já era uma bosta naturalmente, mas com rede wireless era uma porcaria. Aí eu tinha que colocar a fiação de rede nos computadores da recepção. Porque senão não funcionava, ficava lento demais. para Nossa, muito lento. Hoje a gente tem um sistema online, e esse sistema online é mais rápido que o g -fio tendo o um servidor aqui, pra vocês terem ideia. né? Obviamente, não é tão rápido, né? Como, como eu gostaria que fosse, mas é bem mais rápido que o g -fio, certo? Então, tudo ali na frente, wireless. Eu só precisei passar o fio por causa da impressora. E estava juntando o fio porque toda vez que precisava, puxava o um novo fio, puxava o um novo fio. Aí ficou aquele balaio de gato tava aqui. E outro fator também que é que foi a questão do telefone. Hoje em dia tem alguns telefones que você é, coloca o, o fio do telefone, né, o, o RJ11, o cabo dele em um telefone e os outros são ramais. Ou seja, você não precisa colocar o cabo, você só precisa estar ligado na tomada e um centraliza né, e passa para os outros. Os telefones aqui que tem nessa unidade são antigos. Todos precisam ter a conexão do, do, do cabo de, de, de telefone, porque senão não funcionava. Aí, o que acontecia? Tinha cabo de, de telefone adoidado. Tinha muito cabo de telefone. Então, eu já comprei também, tá? Uma central de telefone com os ramais. E agora, o telefone tá aqui. Peraí. Temporariamente, esse aqui ó, ele dá certo ter as ramais, os ramais só porque eu preciso conectar o telefone, o cabo RJ11, em cada ramal que eu tenho. Então, se eu tenho três ramais, eu tenho que puxar um fio de telefone daqui, ali na frente, na recepção e aqui no laboratório. Aí, o, o outro telefone vai chegar amanhã também, por incrível que pareça domingo, vou entregar domingo, né? Vou entregar domingo aqui e eu vou fazer a substituição. Aí, eu coloco, deixo aqui, onde está perto do modem, né? fica a central aqui, os outros são ramais. E o telefone coloca aqui todo dia, no final do dia. Estão vendo? E tem gente que acha que isso aqui se organiza sozinho. Enquanto a gente faz o então ele arruma esses fios. Tem gente que acha que se organiza sozinho. Né? Eu, eu proprietário, eu estou aqui para resolver esse problema. Mas eu estou desde as 8 da manhã. Desde as 8 da manhã, travado aqui. Agora que eu terminei. Certo? Mas é isso aí. Não sei que não é um vídeo técnico gente, mas um vídeo dia a dia. Né? a propósito, Muito obrigado. Eu acho que a Alice, o nome dela, eu não me lembro exatamente, mandou um fluxograma depois que eu falei sobre a ajuda dos técnicos. Né? A gente intitulou aqui de ajuda anjo. Os técnicos que ajudam os outros recebem para isso. Agora, né? recebem comissão da empresa para isso. Aí essa, eu acho que a Alice, ela fez um fluxograma moda hora lá tipo, para ajudar a gente. Infelizmente o fluxograma ficou um pouco complexo do entendimento. O nosso ficou mais simples, mas acaba sendo mais fácil do entendimento. Mas enfim, né? Muito obrigado por isso. Ó, tá geladinho aqui, não desligou o ar condicionado, pois o meio ali, não caiu o disjuntor, tá tudo certo. Agora não tem mais nada para puxar além do ar condicionado, então não vai cair mais não. A ah, só a máquina mesmo, já testei a máquina, coloquei um disjuntor só para a máquina também, porque não tinha disjuntor para a máquina e pro ar condicionado. Mas é isso, galera. Desculpa se não ser um vídeo técnico, é né? um vídeo dia a dia, vocês estão vendo que eu estou rodando as unidades, eu estou tentando melhorar as unidades em todos os aspectos e infraestrutura não é diferente disso. Né? A gente tem que melhorar sempre, por mais que demore um pouco, mas a gente acaba melhorando. Mas é muita coisa para cuidar, gente, é meio complicado, tá? espero que entendam isso aí. E até por isso mesmo que nem sempre sai vídeo técnico, beleza? Galera, quem enviar equipamentos? Acesse o site, tá na descrição do vídeo aqui. Fala que a a versão do robô, ela vai te passar as informações para trazer ou enviar equipamentos, tá? É, a fila tá diminuindo. Lá no site tem um prazo, mais ou menos, que tá funcionando a questão da, da fila. E se você quiser trabalhar na GTEC, também no site tem lá, ó, trabalhe conosco. Mas eu só contrato pessoas que conhecem, que sabem a eletrônica, tá? Não é qualquer pessoa, a gente não ensina aqui, beleza? E por fim, considera ser membro do canal. Tem um conteúdo bacana lá, já fiz umas publicações, tem muita publicação, mais de 100 vídeos. É 7,99. gente, é muito barato mesmo, tá? Vale a pena, porque tem um conteúdo exclusivo lá e conteúdo técnico, beleza? É isso aí, valeu. Vamos terminar de configurar a impressora agora, conferir, né? Ver se certo, eu já puxei o carro, mas vai que algum erro. É isso aí, valeu.